Na Steam Verde o desconto é maior? Vocês sabem que a Steam Verde tá cheia de vírus, né? Principalmente pela galera que é menor de idade, a Steam Verde, vulgo Torrent, é a única forma de conseguir jogar um jogo. Só que aqui tem os maiores vírus que vocês não percebem que estão colocando no seu computador. Pouca gente percebe que tá instalando vírus nas máquinas por causa da Steam Verde. Acontece que você não percebe porque antigamente os vírus eram feitos para destruir a sua máquina. Eram só vírus de troll, tipo, eles deletavam a System 32 e pronto, você não tinha PC mais. Acontece que hoje em dia os vírus não querem mais isso. Os vírus perceberam que eles podem pegar informações da sua máquina. E é aí que nasceu os Trojans, ou o Cavalo de Troia. Justamente, o cavalo é um jogo que você tá jogando, muito legal. Mas dentro do cavalo, tem os troianos. E é aí que os troianos vão pegar o seu IP e jogar na internet, vão pegar suas informações e compartilhar por aí, seus dados bancários. E outra, ele comentou isso aqui num vídeo sobre um jogo indie. Tá que Hotline Miami é um indie muito grande. Mas pô, piratear jogo indie é mais feio que bater na mãe. Aproveita e me segue aí pra